Digestão fraca, perda do apetite, sensação de peso nas pernas, desejo frequente de doces e fezes amolecidas. Será que você tem alguns destes sintomas? Pois é, eles estão relacionados à presença de umidade. Eu sou Andrea Maciel, eu sou nutricionista e hoje eu vou conversar com você sobre os alimentos que geram essa condição patológica chamada de umidade e tratada na medicina tradicional chinesa. Vem comigo que eu te conto. Antes da gente pensar nos alimentos nos quais eu vou contar aqui para vocês, é importante que a gente entenda as diferenças entre estar com o corpo hidratado e estar com o corpo úmido, ou seja, com uma condição patológica de umidade e, posteriormente, a condição de mucosidade. Essa é uma condição muito que muitos profissionais se confundem e tratam as pessoas de uma maneira completamente errada, seja utilizando os alimentos ou seja utilizando fórmulas magistrais chinesas. E para que a gente tenha uma clareza a respeito dos nossos tratamentos, a gente precisa também, antes de tudo, entender com clareza estes sinais e sintomas relacionados a essa condição patológica, né? Então é o seguinte, gente, o nosso corpo, a gente precisa de fluidos, né? Fluidos corporais fazem parte da nossa saúde. Os fluidos, os líquidos são importantes para essa condição de hidratação e com o corpo hidratado, a gente consegue manter as nossas funções fisiológicas em dia, em ordem, né? E o que é que vai trazer hidratação para o nosso organismo? É justamente a água. Então, a água é o alimento mais importante para o nosso corpo. A gente precisa sim tomar, beber muita água, é extremamente importante para a nossa saúde, né? E aí, quando você tem o corpo bem hidratado, você tem fluidos corporais, que é o que os chineses chamam de Jin Yi. Mas a medicina chinesa também explica que existe uma condição patológica em que você não só tem fluidos, mas você tem resíduos, ou seja, o seu corpo vai acumulando resíduos, né, oriundos de diversas situações que são patológicas. Então é o seguinte. Quando o seu corpo não absorve, seu organismo não absorve de uma forma plena, integral, adequada os alimentos, eles vão se acumulando, se alojando no seu organismo sob forma de resíduos, que é o que muita gente chama de toxinas, né? Só que essas toxinas, elas atrapalham não só a atividade das células, mas também a circulação de energia, né? Os nossos canais, que a gente chama de meridianos, e toda a função dos nossos órgãos internos. A esse acúmulo de fluidos, a gente dá o nome de umidade, ou seja, nada mais é do que uma retenção de líquidos no nosso organismo. Então, quando você tem umidade, você está úmido, você está inchado. Então, muitas mulheres, em especial, têm uma tendência a esse inchaço com muito mais frequência, né? E quais são os alimentos que geram essa umidade, que aumentam esses inchaços? Então, eu vou colocar dois alimentos aqui que são super mega importantes e que geram essa condição de umidade que é importante você evitar. Primeiro deles, sal. Então, o sal é um alimento que concentra, né? Então, tudo que você coloca sal, ele vai lá e concentra. Então, se você tem muita incidência, muito consumo de sal, naturalmente o seu corpo vai reter mais fluidos. Então, você vai ficar mais úmido. Então, se você quer tratar a sua umidade, precisa reduzir o consumo de sal, tá? O sal, gente, é importante a gente olhar que o sal não é só aquele salzinho que você vai colocar ali no seu prato na hora de se alimentar. O sal, ele pode estar escondido em diversos alimentos que são ultraprocessados, por exemplo. Então, por isso que é importante a gente evitar o consumo destes alimentos, porque normalmente eles têm um alto teor de sódio, alto teor de sal. E isso é bastante danoso para o nosso organismo, tá? Então, sal a gente deve evitar se a gente não quer gerar essa condição de umidade. Outro alimento que muita gente não sabe, não percebe, mas que aumenta a nossa condição de umidade são as farinhas. Ah, André, está falando do glúten? Não, gente, estou falando de farinha. Qualquer tipo de farinha vai gerar retenção.
Presta bem atenção, quando você vai fazer ali um bolo, né, uma preparação que tem farinha, você adicionou água, por exemplo, vai fazer aquela papa, né, aquele bolo de alguma forma, entende? Então, ela gruda, a farinha ela gruda no nosso organismo, então você vai ficar muito mais inchado. Então, quer diminuir umidade, tem que evitar não só o sal, mas também o consumo frequente de farinhas, tá? Ah, André, você não vai falar dos lácteos que estão falados dentro da medicina chinesa? Vou falar dos lácteos, mas existe uma grande diferença que você precisa entender aqui, que é a diferença entre umidade e mucosidade. Então, uma coisa é você estar com o corpo inchado, retendo líquidos, tá? Essa é uma condição de umidade. Outra condição é a mucosidade, quando você, seu corpo não só tem líquidos, mas tem muitos resíduos que são pesados, ou seja, está formando secreções. Quando existe condição de mucosidade, você vai ver na língua uma saburra, né? Uma condição ali muito mais esbranquiçada, né? Um revestimento esbranquiçado em cima da língua, tá? E esse revestimento vai gerando uma sensação pegajosa na boca, vai gerando um gosto mais adocicado, meio amanteigado, isso aumenta o desejo de doce, parece que você quer comer doce toda hora para melhorar essa condição, né? Isso é uma condição de muco pleno no corpo, né? Muitas pessoas que estão acima do peso podem desenvolver a mucosidade com muita frequência, né? E manter no nosso organismo muitos resíduos vai tornar o nosso corpo muito mais propenso ao desenvolvimento de fungos e bactérias, por exemplo. Então, se você tem uma condição de mucosidade frequente no seu organismo, é muito comum aparecer isso como secreções aqui na garganta, vai aparecer secreção aí gerando condições de sinusite. O muco, ele atrapalha a atividade cerebral, então o seu pensamento, o seu raciocínio pode ficar um pouco mais lento. Isso é bem chato para o dia a dia, porque a pessoa não consegue raciocinar com clareza, né? Muito menos tomar decisões com assertividade, né? O muco também vai aparecer no sangue, então você vai desenvolver aí uma condição, por exemplo, de colesterol alto, né? É também uma condição de mucosidade. Outra condição patológica é a condição de corrimentos, que as mulheres têm leucorreia, né? Que a gente chama, ou então até a incidência de candidíase de repetição. Isso é uma presença clara de muco no organismo. E esse muco precisa ser eliminado, gente. Para a gente resolver essas condições, sinusite, candidíase, por exemplo, tem que eliminar a incidência de muco. E para que a gente resolva o muco no nosso organismo, a gente precisa evitar dois tipos de alimentos, que são os laticínios, tá? E também as gorduras que são ruins, principalmente pasta de amendoim, tá? Eu sei que tá super na moda. Ai, Andréia, maravilhoso, gostoso. Pode ser gostoso, mas pro corpo é péssimo, né? Pasta de amendoim, ela é gordurosa, pegajosa, né? E ela se aloja no nosso organismo, gerando essa condição de secreção. Então, é um alimento que a gente precisa tirar da nossa vida se a gente quer tratar essa condição de muco, tá? Outro alimento, então, que também vai gerar essa condição de muco são os laticínios, tá? Seja de origem animal e seja de origem vegetal. Claro que os laticínios que a gente conhece hoje, que são de origem vegetal, eles geram um pouco menos de muco, tá? E muitas pessoas, até dependendo da condição, nem gera muco. Mas, em geral, laticínios são frios e úmidos e de sabor doce. Sabor doce em excesso pesa para o organismo, atrapalha a função do baço, atrapalha o seu sistema digestivo, vai gerando secreção, vai gerando resíduos, tá? E isso vai gerando essa condição de mucosidade. Então, percebeu a diferença? Existem alimentos que geram umidade e existem alimentos que geram mucosidade. Mucosidade é gerada por incidência de laticínios e gorduras não boas para o nosso organismo, ou seja, pasta de amendoim, tá? Ah, mas pasta de amendoim é boa no pré-treino, não sei o que, não sei o que lá. Não importa, você pode substituir por outros alimentos que são extremamente saudáveis e de fácil digestão também, tá? Esses alimentos muito pesados, como os lipídios, que são ruins para o nosso organismo, eles realmente precisam ser eliminados, tá?
Outra condição é a condição de umidade gerada por alta ingestão de sal e de farinhas, tá? Então, esses alimentos a gente precisa eliminar se a gente quer um corpo livre de muco e muito mais sequinho e menos úmido, tá? Então, no meu trabalho, no Terapia na Mesa, eu vejo com muita frequência, gente, esses hábitos alimentares e que aos poucos vão trazendo danos às pessoas. Às vezes a pessoa chega para ser tratado, ela quer emagrecer, ou ela quer tratar uma doença, e ela não imagina que uma pasta de amendoim que parece ser ultra saudável, ultra nutritiva, possa realmente trazer esse comprometimento. E é impressionante o quanto é transformador você tirar esses alimentos do seu dia a dia, né? Substituir por outros que sejam saudáveis, e você vai ver a melhora nessa dinâmica. Quando você elimina a mucosidade do seu organismo, você vai tornar seu corpo muito mais funcional, muito mais ativo, vai melhorar todos esses sintomas que eu falei aqui no começo do vídeo, como sensação de cansaço nas pernas, fezes amolecidas, né? Tudo isso, gente, vai embora. É assim, um bálsamo, é muito legal. Então, vem para Terapia na Mesa para você conhecer esse trabalho. terapianamesa.com.br. Um beijo para você. Tchau.